As bactérias da espécie Escherichia coli são bactérias que ocorrem normalmente no intestino de humanos e outros animais de sangue quente. São, em geral, não patogénicas, embora esta espécie também inclua algumas estirpes que podem causar doença em humanos e outros animais. Possuem fatores de virulência e são classificadas de acordo com esses fatores de virulência, com os seus mecanismos de patogenicidade, com a sua serologia e algumas destas estirpes, nomeadamente as enterohemorrágicas, estão muito associadas a surtos infecciosos que têm origem em alimentos contaminados. E podem causar infecções graves. Um dos principais interesses de investigação do grupo em que trabalho é a avaliação da resistência a antibióticos e Escherichia coli, que está incluída na família Enterobacteriácea, é um organismo que constitui uma preocupação crescente em termos de resistência a antibióticos, uma vez que os seus níveis de resistência têm vindo a aumentar nos últimos anos. A Organização Mundial de Saúde publicou recentemente uma lista dos organismos para os quais é urgente identificar novos antibióticos e a família Enterobacteriaceae aparece nesta lista quando resistente a cefalosporinas de terceira geração e carbapenemas, que são grupos de antibióticos que são muito importantes para a saúde humana. A Escherichia coli tem ainda a característica de transferir com frequência informação genética com outros organismos, portanto, através de vários mecanismos, pode transferir, por exemplo, plasmídeos através de um mecanismo de conjugação e, dessa forma, transferir também a resistência a antibióticos. Daí ser um organismo muito usado para este tipo de estudos de dispersão de resistência. Nós avaliamos tratamentos de águas residuais para perceber a sua eficácia para remover bactérias resistentes a antibióticos. E avaliamos, por exemplo, a eficácia de desinfecção com ultravioletas para remover Escherichia coli resistente a cefalosporinas de terceira geração. São um grupo de antibióticos de primeira linha para o tratamento de doenças infecciosas em humanos. E o que verificamos foi que, efetivamente, este tipo de tratamento melhora a qualidade do efluente final, portanto, as Escherichia coli resistentes a cefalosporinas de terceira geração são removidas. No entanto, neste efluente final, no efluente que vai ser dispensado no ambiente, neste caso em rios, encontramos estirpes de Escherichia coli que são resistentes a antibióticos, que em alguns casos são patogénicas para humanos, portanto possuem fatores de virulência. Sequenciamos os genomas completos destas estirpes e, portanto, percebemos que os tratamentos que neste momento estão disponíveis para o tratamento de águas residuais não são totalmente eficazes para a remoção deste tipo de bactérias.